Meus amores, estamos começando mais um vídeo aqui no meu canal, tá? E hoje eu vou levar vocês pra fazer as comprinhas comigo. Comprinhas de besteirinha, gente, sim. É, lanchinhos, tudo que for de lanchinho, besteirinha, coisinha de tomar café. Ou coisinhas mesmo pra comer, assim, quando não tiver nada pra fazer, se tiver parada em casa. Então, a gente só veio hoje nesse vídeo, só vou mostrar pra vocês as compras de besteirinhas que a gente vai fazer. Esses lanchinhos assim pra tá comendo no dia a dia, tá bom? Acompanhem, fiquem ligadinho em tudo. Então, vão comigo? Ai, que de laranja. Ai, tá gostosinho? Pega? Pega. Mas o preço aqui, ó. Gente, já tô aqui no supermercado, né, no atacadão da minha cidade, como eu falei pra vocês. Como vocês viram aí no vídeo, né, hoje a gente vai fazer umas comprinhas só de besteirinha. Tá aí o meu marido aqui, ó. Aí vou comprar, fica ligadinho que eu vou mostrar tudo pra vocês. Gente, olha essa nova Coca-Cola aqui que eu vi. Vou levar uma pra poder experimentar. Olha o valor dela, R$2,49 no varejo, R$2,49 no atacado e R$2,59 no varejo. Vai levar desse grande? Uhum. Gente, hoje tá difícil gravar aqui porque o supermercado, o atacadão tá lotado aqui e aí não posso ficar apontando pros outros, né? Mas o que eu tô tentando, o que eu tô conseguindo gravar, eu vou mostrar pra vocês depois. Vem, vai levar um desse daí? Tá, tô levando três. Tá com o mínimo, tem três aí. Não fala com o meu. Olha, eu tenho que morar um pouquinho. Ah, isso aqui, ó. Olha. Comprei pra outra vez gostei, né? Ai, eu vou comprar um desse aqui, mano. Você experimentou desse? Não. Esse aqui é a imitação daquele tal de Eucalipse que eu vi. Vou levar um pra experimentar. Quer mais?
pausa aqui, né, gente, pra pegar um leitinho, pra não levar só besteira pra dentro de casa. Se bem que, tipo assim, as compras a gente normal, a gente já fez, entendeu? Aí hoje a gente tirou só pra comprar besteirinhas mesmo, pra ficar comendo, lanchinhos, coisinha pra tomar café, essas coisas. Aí eu tô tentando aqui gravar ao máximo, né, porque tá cheio de gente no supermercado. Daí tá com a validade boa? E o da Catupiry? Dá uma olhada. Tá com a validade boa? Tá? Pode ser. Esse aqui é diferente. Qual a diferença? Tá? Sei lá. Esse aqui. Batata, ela é muito boa, frita rapidinho, porque ela já vem pré-assada. Olha o valor dela aqui, tá R$21,30 esse saco de 2 kg. Com um vídeo, mas eu vou pegar lá. Ele tá faltando minha casa, já passei por aqui, vou pegar. Gosto de abrir ele assim pra ver se tá tudo bom, se não tem nenhum ruim. Dica da Mames, né? Minha mãe me ensinou. Tá ruim, ó. É chatinho, mas vale a pena. Você leva algo ruim. Mostra o preço ali, amor. Quanto tá? R$17,99. Ai, gente, agora estamos aqui na fila, finalizando as comprinhas. Agora é só aguardar para passar no caixa. Estamos, gente, com as nossas comprinhas de lanchinhos, besteirinhas, coisinhas gostosas de comer. Estamos indo embora agora. A gente gosta de fazer compra nesse horário aqui, porque é o horário que tá um pouco mais vazio aqui na minha cidade, né? E também é o horário que meu marido chega do trabalho,
Aí já vem com ele pra poder fazer as comprinhas. Olha só. E eu só vim comprar umas coisinhas, hein, gente. Mas rendeu foi sacola, hein. Então, gente, deixei pra gravar o final hoje, porque ontem eu cheguei tarde, né? Aí hoje, com calma, dá pra gravar melhor. Já botei as coisas aqui em cima da bancada, tá? Vou estar mostrando pra vocês tudo que eu comprei, tá bom? Então, gente, eu comprei essa massa aqui de lasanha, tá? Porque eu tô pra fazer lasanha aqui em casa. Aí a gente tinha carne moída aqui, aí só comprei a massa. É, comprei esse alhozinho também, que tava precisando, tá? Mostrei no vídeo pra vocês. Comprei esse peito de frango aqui, tá? Ó, deu R$32,15, tá? Comprei ele assim. Comprei esse saco de batata aqui. Eu gosto muito dessa marca, dessa batata aqui pra fritar. Ela é muito boa. Aí compramos esse queijo aqui, esse queijo Minas. Um molhinho de tomate, tá? Compramos também presunto e queijo. Compramos dois de cada, só que ontem, como eu cheguei, eu já fiz um sanduíche, aí eu já abri os outros pacotes, né? Já abri, aí eu não botei aqui não, só botei esses dois aqui, mas no total a gente comprou quatro, tá? Dois de cada. Nessa linha também a gente comprou linguiça calabresa, queijo parmesão, tá? Aí, gente, a gente comprou também esse suco aqui, suco de soja de maçã, né? Que a gente gosta. Compramos duas caixas de leite ninho, essa caixa aqui de chocolate, né? Compramos também esse leite ninho em pó. Compramos também esse suco aqui, Del Valle de laranja. Eu também comprei essa coca aqui, gente, pra experimentar, tá? Com café. Tem outra coca nova que saiu, gente, mas lá no atacadão não tinha, tinha acabado. Eu esqueci o sabor que ela é, que lançou uma nova agora. Aí também eu vou estar comprando depois pra fazer vídeo, provando essa e a outra coca que saiu. Também comprei esse requeijão aqui cremoso, marca Catupiry, que é muito bom também. Que mais? Compramos esse pão aqui, tá, gente? Que eu já mostrei no outro vídeo que a gente gosta dessa. Só que a gente já abriu ontem e comeu, né? Fez um lanchinho com presunto e queijo que eu havia falado pra vocês. Também compramos esses três biscoitos Clube Social, sabor pizza. Compramos também esses dois biscoitos aqui de morango. Desse piraquê aqui, a gente comprou três. Também compramos dois biscoitos desse daqui da piraquê. A primeira vez que eu experimentei, eu gostei a beça dele. Aí comprei de novo, porque achei muito bom. Compramos essa batata aqui, tá? De cebola e salsa. Comprei esses biscoitinhos aqui também. Esse aqui. Também comprei esse aqui. Compramos esse daqui, né, gente? Diz que é imitação daquele biscoito de calypso. Comprei pra experimentar. Comprei outro piraquê também. E esse aqui. Bem, gente, das compras, assim, de coisa pra gente comer, essas coisas de besteirinha, foi essas. Estava tão arrumadinho, eu fui mostrando, foi bagunçando tudo aqui, né? Mas as compras que a gente fez de besteirinhas pra comer, de lanchinhos, foram essas aqui. Fora isso, gente, meu marido só comprou esse aqui, ó. Esses três desodorantes aqui e esse Gillette aqui pra ele, tá bom? Fora isso, o resto foi só besteirinha, gente. Só coisinhas de comer, só lanchinhos, tá? Então, gente, foram essas nossas comprinhas de besteirinhas para casa pra poder comer. Já ia me esquecendo, gente. Aqui tá a notinha, ó. Peguei tudo que a gente comprou. Ó. Tá vendo? O valor total, gente, deu R$334,82, tá vendo? Tudo aqui que a gente comprou. Esse foi o valor. E aí, o que vocês acharam? Acharam caro, barato, mediano? O que vocês acham? Quanto que daria essas coisas na cidade de vocês? Lembrando que a gente comprou mais besteiras mesmo de comer, tá, gente? Tá aqui. E é isso, meus amores. Se vocês gostaram desse vídeo, curta, comenta, compartilha e se inscreva aqui embaixo.
E até mais. Tchau.